Olá, crianças! Olá, famílias! Eu sou a professora Annelise, do CI Aninha Linhares de Miranda, e hoje estou passando aqui para contar uma história para vocês. Uma história dos animais da floresta. Vocês já viram os animais da floresta? Prestem bastante atenção para descobrir junto comigo nesse livro os animais da floresta. Vamos se divertir com eles? O leão é o rei de todas as criaturas da floresta. Ele vive na floresta brincando com seus filhinhos. Olha só quem veio, quem apareceu para brincar com vocês. O macaco, ele pula de galho em galho e ele gosta de se balançar. E sabe o que ele adora comer? Ele gosta muito de comer banana. O elefante, ele é enorme, é o maior de todos e adora passear na floresta, dando carona para o seu passarinho azul de estimação. Quem apareceu? A dona girafa, com o seu pescoço enorme, grande. Seu pescoço tem quase a metade da sua altura, de tão comprido que ele é. Olha só como ela é linda. E se eu tenho medo? O crocodilo, ele é cruel, é grande e com seus dentes e com sua boca enorme, ele morde, morde, morde. Deu até um medo. E a aranha? Ela gosta muito de brincar e tece suas teias. Olha quem apareceu! As cobras que deslizam e rastejam para lá e para cá. Olha como elas são coloridas. O tigre chegou! Vamos nos esconder! Corram, corram, se esconde, porque ele vai rugir bem alto para vocês. Uau! Essa é a história de hoje, espero que tenham gostado.